Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Estamos aqui em Londrina, ó, com a cinquentinha aí, ó. Que não é cinquentinha, isso aqui é mentira, viu? Não, essa moto não é cinquentinha não, filho, sabia? Você sabia ou não? Não, não é cinquentinha. Tá claro. Fala, ninguém, agora ele tá sabendo agora. Estamos aqui com o dono da moto, ó, vamos fazer entrega. E aí, essa motinha era forte antes? Era. Agora tá um pouquinho mais forte, hein? Um canhão. Ah, canhão tá não, que não... Aumentou o quê de pistão aí? 3 milímetros? 2 milímetros? Aumentou 3 milímetros de pistão. Que é o... Na verdade já é praticamente o limite, né? É, o limite. É o limite do que, tá, que cabe na carcaça aí já, tá mais, ligado? Mais que isso aqui é... Tem que trocar o cilindro, né? Entendeu? Fazer um cilindro Big Block, alguma coisa assim. É, né? Poder aumentar. Então, rapaziada, tamo aqui com a motinha aqui, ó. Vamos fazer entrega aqui pro dono aqui. E outra coisa... Ela é bem forte de primeira, mano, tá ligado? Ela é. De primeira, mano, ela trepa, né? Ela empina, né? Da hora, vem né? No cabo. É. Ela vem no cabo. De primeira. Ela só faz assim. De primeira, ela vem da hora, mano. Será que é o primeiro? Não sei porquê, mano. Alguma só que as outras marchas, parece que já não rende igual a primeira aí, é, assim. É, ela começa, ela vai, mano. Vai até aqui embaixo aqui, ó. Parece vai até que colar. Ah, vai até acabar estragando. Aí, rapaziada, o painel marca 50 cilindradas. Acho que eu fiz um story aqui, mano. Ela vai, ela trava lá embaixo? Aham. É lá embaixo? Ele só não passa pra cima porque... Porque o ponteiro, ele vai, vai quebrar o ponteiro. Então fica ligeiro que você vai quebrar o ponteiro dela. É. Mano, fala pra você. Nós veio aqui trazer a motinha, mano. Nós deu uma pra... rodou a cidade inteira, né? Pô, nós foi na favela ali, mano. Pô, os caras jogou nós numa biboca. Pô, os caras jogou nós na biboca ali, mano. Não sei quanto é essa localização aí. E tamo, ó. A gente vai fazer a entrega dessa moto. E depois a gente vai fazer a entrega daquela moto ali, ó. Olha lá. Ó, mas tá indo lá, tudo rodando, ó. A Today, porque o carro tá ali, ó. A estradinha tá ali, só que tá cheia de cilindro, mano. E a gente tá rodando com a moto aqui dentro de Londrina, mano, ó. A gente veio rodando com a Today e veio rodando com essa motinha aqui, mano, ó. O nego bala na tocada de uma aí. E o Cauê na tocada de outra, né, Cauê? Queria não. Não queria não? Tá frio? Tá. Nossa, isso aqui é frio, né, mano? Toda vez, né, mano? Eu vim rasgando. Tinha baixado que eu vinha rasgando, dando tudo que tinha que dar. Aí eu lembrava, mano, só tem o freio traseiro. É mesmo, mano, não tem freio dianteiro. Mano, eu juntava aqui assim, ó, nada. Por isso que escutava um barulho. Não, mano, era o C? Era o C atrás? Passava. O freio traseiro pelo menos tá bom, mano. Freio traseiro tá bom, freio traseiro tá top, hein? Ô, dou 220 por hora, mano, do mais não acontece nada. Eu a 60 por hora, eu falei, ah, não, não é possível, mano. Vai ser 60 por hora, né, mano? Aí tá tirando, né, mano? Então, rapaziada, tá aqui a motinha. Mas quer que você dá uma volta pra ver o que você acha, mano. Vai lá dar uma olhada nela. Só não cai dentro do buraco aqui, tá? Buraquinho é mais embaixo, ó. Pô, daqui a pouco eu tô andando de ré aqui, mano. Cai dentro desse buraco aqui, só tô vendo. Ei, neguinho. Tá gravando aqui assim, andando de ré? Pum! Olha aqui, dá pra quebrar as pernas cair aqui, hein? Cai mesmo? Vem, tá te mostrando aqui, ó. Olhando aqui, pum. Então vai, vamos ver o... Vamos ver o que ele acha da moto aí, rapaziada. Você sabe andar com ela ainda? Não, acho que eu sei. Você lembra? Já faz tempo, hein? Ó, pra ele ligar, ele sabe. Olha o capacete do bicho, ó. Aí sim, é louco. Olha a placa do bagulho. Olha a placa, oh, meu Deus do céu. Vai. Ó. Oh. Rapaz, olha, eu vou falar pra você, quase perdeu o controle ali, hein? Cê, ó, quase... O bagulho saiu empinando, velho. Ele saiu empinando, a cinquentinha, mano. A motinha é uma fraquinha, que você sempre não como. Olha lá, olha lá. Olha lá. Ui, nossa, distracionou. Olha a cara dele. Caraca, velho. Ai, cara, a motinha é fraquinha, né, mano? Não tem como subir uma potência. Não tem. Ah, não dá, mano, pra subir uma potência legal. Válvulas, ela melhora um pouco, mas as válvulas é tamanho da unha do neguinho, mano. Ah, sem maldade. A válvula é tamanho da unha do neguinho, mano. Não mostra minha unha, não, ó. Nossa, essa unha preta aí. Ô, filho. Ô, mano. Detalhe, filho, não, filho. Você tem que pegar uma bucha aí, ó. Bucha? Tem que passar no torno pra pegar isso aqui. Deixa eu ver a sua agora. É. Tá zero. Tá zero, né? Tá zero. Nossa, até a minha tá suja. Olha, o céu já fez alguma coisa. Ué. Olha lá. Ai, tá moleque doido. Eita, porra. Ai. Mano do céu, ele é doido, mano.
Nossa, quase moeu, mano. Já quase caiu o escapamento. Se a roda tivesse solta? Ah, já era. Se a roda tivesse solta? Passou no teste. Passou, né, neguinho? Passou, mano. Pô, não, andou uns 30 km aqui perdido dentro de Londrina. Perdida, porque ó, foi 10, 20. 20 não andou. Mandou 20 suave, 20 não desbaratino. É, desbaratino, é foda. Pô, nós que começou a entrar na favela, falei, Aracá, que tá certo, mano. Tô indo aqui, Ah, ele gostou, não, ele não quer parar não. Ai, meu Deus do céu, o carro fechou. Gente, não tem freio da frente. Rapaziada, ele não quer parar não, a moto não tem freio da frente não, mano. Olha lá, a felicidade do garoto, ó. Tá bom, filho, pode entregar de volta. Tá bom, filho, traz de volta, pelo amor de Deus. Vai, Marcelo, mano, não vai pegar na pista, ele querer dar 200, hein. Agora não. Pô, você é doideira mesmo, hein, mano. Eu achei que as rodas iam sair ali agora no quebra-mola, mano. O escapamento, não, rapaz. O escapamento bateu na bunda dele e voltou pra baixo de novo, mano. Aí a motinha, rapaziada, ó. E aí? Sei que não é aquela potência, assim, né? Não dá pra subir muita potência. Não, então, mas... o que vai mudar aí é pouca coisa, né, mano? Porque é 3mm só, né, mano? Não, mas eu vou falar um negócio aqui, ó. Comandinho, o que você acha? Nossa, nós não tinha saído nada do motor, nada. Só apertado o parafuso já tava bom, mano. Mano, o motor tava solto. Lá, tava preso, pô, você não viu que o motor vibrava? No dia que eu fui levar ela, fui fazer a curva ali... Eu não sei, mas houve um barulho de um parafuso caindo no chão. Mano, só tinha um parafuso segurando o motor, mano. Mas agora a moto tá firminha, né? Tá filé, né? E tá gostosinha. Aí você vai sentir o comando, ela vai abrir um pouco mais de alta. Ela abriu. É, você viu que ela abre um pouco mais de alta agora. Vai que... vai até... vai até ir embora. Não, vai até as válvulas dizer... oi, pistão. Pô, as válvulas... mano, é o tamanho da minha unha, mano. As válvulas assim, ó. Pequenininha demais, mano. Vai durar até acabar. Até o ah, vai durar até acabar, né? A válvula dela, a válvulinha dela é muito pequena, mano. Ah, mano, a válvula é muito, muito pequena, mano. É do tamanho da haste. Pô, você clonar a placa, pode clonar, né, ó. Aí, ó. Eu passei teu zadar. Ó, você vai ter que mudar aqui agora a cilindrada, não é 49 não. O zadar é 60 por hora. Passava todos, sim. Falei, pega a placa aí. Pega a placa. Ah, é mesmo, mano, aí que... é mesmo, o zadar vai freando pra você passar, mano. Frear, né, mano. É porque a moto ali do Mike é documentada, é, né, mano? Pode passar, pode pegar a placa. Eu acho que a moto, eu acho que é documentada, mas é documentada sim. Então, rapaziada, a moto vai ficando por aqui. Agora a gente vai fazer a entrega da moto do Mike. Vai ficar aí só pro próximo vídeo. Exato. A entrega da moto do Mike 022. Oh, 021. 021. Então, o que você achou da moto? Fala pra galera aí. Ah, ficou filé, hein? Filézinha? Não é que aquele mano, torque, mano, assim, mas um monte, ficou bem melhor, né, mano? Ela ficou um pouquinho mais espertinha, ficou um pouquinho mais lisinha. Ficou bom, hein? Aí ficou filé, mano. O motorzinho é pra durar, né, mano? É, você vai ter que fazer o freio da frente. A gente não mexeu, né, mano? Porque a gente não sabe qual que é o BO ali, então essa parte a gente não chegou a desmontar nada. A gente mexeu mesmo só na parte do motor aí e colocou o motor no quadro com todos os parafusos agora. É. Agora não cai mais. Não, agora não cai mais. Certo? Então tá aprovado? Filé? Filé. Então agora a gente vai fazer a entrega de outra moto. Ah, então não, já falar pra você empinar ali, mano. Você é doido, depois vira pra trás? Não, deixa eu ver. Vamos encerrar o vídeo, pelo amor de Deus, né? Aí, ó, o patrão aí, ó. Tem que trabalhar, precisa do funcionário aí, meu. Vai da hora, escutou. Você é doido, mano. É nóis, neguinho. Até o próximo vídeo, tchau. Obrigado. My head up.